Hoje é finalmente o dia da mudança e também da limpeza. Primeira refeição do bagulho. Antes de jantar, a gente vai tentar organizar o quarto já. O que nós estamos assistindo, Matheus? Conta. Eu achando que a mudança tinha acabado. Corta para. É muito estranho ver o meu quarto assim. Eu não sei muito bem o que eu tô sentindo. Agora sim, tá tudo no apartamento. Finalmente chegou o momento de começar a organizar a minha casa, o apartamento. Tá uma zona. Vou até mostrar, porque olha só isso aqui. Cheio de caixas. Tá tudo assim. Eu terminei de limpar tudo. Ontem a minha sogra veio aqui, que foi o dia que a gente fez a mudança, que a gente trouxe as caixas. Peraí que essa câmera tá toda. Inclusive, estou gravando pela primeira vez, depois de meses, com a minha câmera. Que saudade que eu tava de gravar. Tô muito feliz de estar de volta, você não tem noção. Sério, tô muito feliz mesmo. E eu peço seu apoio nos comentários, no like, pra ajudar o vídeo a ser entregue pra mais gente. Mas enfim, ontem a minha sogra limpou toda a minha cozinha, o que me ajudou demais. Eu só não sei se ela limpou a geladeira. Eu queria tirar as prateleiras, lavar basicamente a geladeira. Eu não sei se ela fez isso, então eu vou fazer por via das dúvidas. Acabei de desligar a geladeira, então a gente vai primeiro limpar, depois eu vou organizar. Ainda a gente não foi no mercado, a gente precisa ir, acho que a gente vai hoje. Se a gente for, eu vou gravar aqui, porque eu tenho só pouquíssimas coisas ali de geladeira pra guardar. E depois eu quero organizar todas as caixas, porque a gente tem muita coisa pra organizar, muita mesmo. A gente vai fazer tudo isso nesse vídeo e eu quero inclusive ver se eu consigo gravar pro TikTok também. Eu vou posicionar aqui no meu outro tripézinho. Eu quero gravar tipo um videozinho ASMR, limpando a geladeira, organizando o apartamento. Vamos ver se vai dar certo. Finalmente terminei de limpar a geladeira. Por enquanto só temos isso daqui e isso de comida. As horas iguais sempre me perseguem. 3h33. Eu finalmente acabei, nem acredito. A parte da limpeza mesmo tá praticamente pronta. Falta limpar só um espelho e o móvel da sala. Mas agora que eu terminei de limpar a geladeira, eu vou começar de fato a guardar as coisas nos armários. E eu quero aparecer um pouco mais apresentável aqui nesse vídeo, porque eu estou acabada. Então eu vou me trocar e já volto. Acho que deu uma leve melhorada, né? Meu cabelo não tá dos melhores, mas é o que temos pra hoje. Então, bora começar. Eu preciso tirar tudo de dentro das caixas, lavar e guardar nos armários. Vai dar um trabalhão. Vamos ver quanto tempo eu vou levar pra fazer tudo isso. Agora são 15 para as 4. E eu não faço ideia em que lugar eu vou colocar cada coisa, mas a gente vai descobrir juntas. Thank you.
Ai, ai, fiz uma pausa, sentei ali um pouco no sofá, assisti um episódio de Friends, que eu amo, meu primeiro episódio de Friends assistindo no meu apartamento, que alegria. Comi um lanchinho e agora voltei. Cara, que tá ventando demais, na verdade, nesse prédio venta muito. Parece que vai cair uma tempestade gigantesca. Corri e fechei todas as janelas, porque venta demais e ainda assim dá pra ouvir o barulho do vento. Nossa, uma dor aqui, que eu não parei esses dias. Mas olha só. Abri todas as caixas de cozinha, acho que eu não esqueci. Meu Deus, deu um raio ali. Tô com medo, sério. Abri todas as caixas e eu percebi que a gente tem muita coisa de cozinha. Isso aqui tudo, na verdade, são coisas que a minha sogra... E eu ainda vou limpar esse espelho, tá? Ignora. A minha sogra e minha mãe deixaram a gente trazer, então, tipo, elas deram pra nós. Então a gente não vai precisar comprar um monte de coisa. Acho que vai faltar alguma coisinha ou outra. Liquidificador, purificador de água, alguns talheres e tal. Mas a gente tem muita, muita, muita coisa. Inclusive, a minha sogra me deu uns pratinhos de Natal pintados à mão. Olha que graça. Tem vários. Tudo feito à mão. Olha esse. Esse eu acho que não foi feito à mão. É o único. Mas olha que lindo. Eu amo coisa de Natal. Ela me deu também isso daqui, ó. Olha que amorzinho. Natal é a minha época do ano favorita. Eu já tô louca pra enfeitar a casa inteira. Ela me deu uns panos de prato também. Tem um ou dois de Natal. Olha isso daqui. Que coisa mais linda. Nem é Natal, eu já quero colocar. Aí tem um assim, pintado. Agora eu vou lavar tudo, porque tava em caixa de papelão e tal, né? Vou lavar tudo e começar a organizar nos armários. Comecei a lavar as coisinhas aqui, ó. Comecei por copo, xícara, potinhos de porcelana. Enquanto isso, ó, estou falando com o Matheus. Deixa eu aumentar o volume. Ficando tão lindo. Tô apaixonada. Especialmente minhas canequinhas de Nova York. Muitas horas se passaram. Minha mãe veio aqui. Deu um trato no banheiro que estava precisando. Mas sábado a gente vai fazer uma faxinona nele. E agora a gente vai organizar a minha cama. Dá oi, mãe, no vídeo. Nossa senhora, oi. As duas acabaram. A cara da pessoa. A gente vai organizar a minha cama. Porque tá ficando tarde. Já deve ser 8h30 agora, mais ou menos. Estamos indo no mercado. As sacolas, coisa pra jogar fora. Let's go. Saudade do meu amor. Mano, vocês têm noção que nós tá fazendo compra, velho? É, muito doido. Tipo, aconteceu muito rápido, mano. Do nada, nós tá no mercado fazendo compra. Uma aguinha. Aí, ó, estamos começando. Vamos ver como que vai finalizar isso aí. Na hora que a gente chegar no caixa, vamos ver aonde que vai estar. Galera, o negócio aqui te contar, hein? Quero só ver quanto vai dar tudo isso. Já são mais de 10 horas, o mercado fechou, a gente foi expulso praticamente. Ó, tava cheio quando a gente chegou. Não achou quase a hora que nós chegamos. É. Viemos agora em outro mercado, porque tem algumas coisas que compensa mais pegar aqui. Como o outro era atacadista, então a gente preferiu passar aqui, que é caminho também. Tem só algumas coisinhas que a gente passou pra pegar. Ih,
daqui a pouco vamos embora, tá tarde já. Minha vida. Chegamos, porém, a gente tá sem o cartão que pega o carrinho. Então teremos que levar tudo assim. Ó como ele veio. E o elevador tá travado no 8º andar. Lascou-se. Vai, Matheus, faz essa transição. A GoPro tá lá dentro do freezer. Isso aqui é uma palhaçada. Cadê ela? Acabamos de chegar. Cara, foi um trampo, porque a gente teve que pegar o outro corredor pra pegar outro elevador. Meia-noite. Mas graças a Deus, tá tudo aqui. Aí, o que a gente vai fazer? Eu quero gravar depois, mostrar tudo que a gente comprou, com preço, pra você que tem curiosidade de saber quanto custa mais ou menos. Só que, como tá muito tarde, não vai dar pra fazer isso hoje. Então, a gente só vai guardar o que é de geladeira e de freezer. E aí, depois, amanhã, eu mostro com calma pra você. Pra você que tem curiosidade de saber, onde é seguro isso? Cara, esquentando a comida na frigideira, mano. Não tem micro-ondas ainda? Não temos. Tá faltando micro-ondas. Também não tem uma colher de silicone. É. Só tem colher assim que arranha a panela. Esse já fez o ovinho dela aqui com tapioca. Inclusive, tá muito bom. Mas é sério, hoje a gente não comeu nada o dia inteiro. Estamos comendo agora, tipo, meia-noite e meia quase. Mas tá bom. Agradecer. Que essa comida vai estar saborosa. Te amo. Bora comer, então. Bom dia, vida. Eu já tinha tirado tudo da sacola, mas eu acabei de voltar tudo, porque eu quero gravar um vídeo pro TikTok, que tá aqui no meu celular. E aí, eu tive que voltar tudo. Eu quero muito ser mais ativa no TikTok. É muito difícil pra mim, não sei porquê, ser mais ativa no TikTok e no Instagram, assim, no feed, né? Aqui no YouTube é o lugar que eu mais tenho facilidade em gravar, que eu mais gosto. Mas eu quero muito começar a produzir uns conteúdos no estilinho ASMR pra lá. Eu acho tão satisfatório, tão gostoso. Então, tô me esforçando aqui pra tentar. Então, vamos gravar. Eu e Matheus, nós queremos organizar a nossa alimentação com marmitas. Teve uma época que eu fazia, quando eu ainda morava com os meus pais. E é muito mais prático, é muito mais saudável. Então, o que eu fiz, né? Eu lavei tudo. Hoje é sexta, a gente só vai conseguir fazer as marmitas provavelmente no domingo. Porque amanhã meu pai vem pra cá, ele vai ajudar a instalar o resto das coisas que faltam. Minha mãe também vem pra cá, ela vai me ajudar a organizar algumas coisas, terminar de limpar o apartamento. A gente precisa comprar algumas coisas que faltam também. Liquidificador, purificador de água, várias coisinhas assim. Então, provavelmente a gente vai fazer no domingo. E aí, então, eu só lavei. Agora eu vou guardar na geladeira. Tô pegando aqui alguns potes que eu tenho pra tentar deixar bem organizadinho. Inclusive, eu tô pensando em gravar vídeo da gente fazendo as marmitas. Então, se você quer assistir esse vídeo, quer ver como que a gente vai preparar a nossa alimentação, comenta aqui embaixo, hashtag marmitas, pra eu saber. Assim eu posso ver se você e as outras pessoas aqui que assistem o canal têm interesse nesse conteúdo. Agora eu tô pegando alguns potinhos assim pra ver aonde que eu vou colocar cada coisa. Essa câmera tá sempre torta. Thank you.
acabei de gravar o primeiro vídeo que eu vou postar agora de retorno do canal. Foi tão difícil gravar esse vídeo porque eu tava um pouco enferrujada, mas também porque eu sinto que é um assunto meio delicado de falar, enfim. Mas eu gravei, consegui, já tava editando ele pra ver mais ou menos como ficou. Achei que ficou bom, não tá perfeito, mas é isso que temos, eu vou postar. E eu queria ter mostrado exatamente tudo que eu comprei no mercado, tudo certinho, só que como eu queria gravar pro TikTok, acabou que as frutas e as verduras eu acabei não mostrando. Então eu vou mostrar mais ou menos como ficou a geladeira. Depois eu mostro o resto que eu ainda não tirei da sacola pra poder justamente mostrar pra você. No freezer, a gente comprou, se eu não me engano, 2,2 kg de... Ai, não lembro agora que carne que é essa. Aí eu fiz um pouco da carne pra almoçar e pra gente jantar. Eu achei bem gostosa essa carne. E aí depois o resto eu dividi em saquinhos, assim, sabe? Porcionei. Em saquinhos não, isso aqui é papel PVC, sabe? Papel plástico. Aqui a gente tem 2 pacotes de filé de tilápia. De 600 gramas, um potinho de cheiro verde picado, um peito de frango com osso para colocar na pressão e desfiar. Aqui tem 2 quilos, esses 2 pacotes, não mentira, 3 quilos de filé de peito congelado de frango, 3 quilos de brócolis congelado e 2 quilos de couve-flor congelada. Isso tudo aqui a gente vai fazer as marmitas. Depois, vindo aqui pra geladeira, compramos uma margarina, a gente não come, mas é mais pra ter. Alguns iogurtes, esse daqui já tava aqui, ó. Iogurte assim, natural. Não é a minha marca favorita essa, mas não tinha a que eu gosto. E eu também tô evitando comer isso aqui porque me dá acne. Tâmara eu trouxe da casa dos meus pais. Compramos tomatinho cereja. Na verdade, essa daqui é da minha mãe, acabou vindo na minha sacola, depois eu vou devolver. Aqui, ó, tem uva. Lá atrás tem uma caixinha fechada que depois eu, quando acabar isso daqui, eu lavo. Que eu já lavei tudo, ó. Só pegar e comer. Ficou muito mais prático. Tomatinhos, tem um pouco aqui, tem um pouco fora que ainda não tá maduro. Maçã, acabei de comer uma. Tem um repolho, atrás tem um abacate, eu comprei 2. Um tá ali na fruteira, fora da geladeira pra amadurecer. Um monte de laranjas que eu amo. Muitos ovos, a gente comprou uma caixa com 60. Isso aqui é tapioca, que ao invés de eu deixar assim, ó, faz uma sujeira pra colocar... Eu coloquei num potinho pra facilitar. Muitas batatas, acho que tem uns 2 quilos aqui. Limão, essa maionese o Matheus trouxe da casa dos pais dele. Aqui tem ovos, ó, deixei mais fácil, depois eu vou repondo. Isso aqui eu usei pra fazer o almoço hoje. Água, a gente precisa comprar ainda o purificador de água que vai aqui, mas por enquanto temos água ali na garrafinha. E aqui dentro da gaveta tem 2 chuchus. 2 beterrabas, eu coloquei o saquinho pra proteger pra não murchar. 3 pepinos, bastante abobrinha e cenoura também. E tudo isso daqui a gente vai fazer as marmitinhas, tanto de fruta quanto de salgado. A gente comprou também 5 quilos de arroz, eu já coloquei um pouco aqui nesse pote, o resto eu guardei. Ainda de fruta, nós compramos 1 melão, 1 mamão, 1 abacaxi, 5 mangas, o outro abacate que eu falei, ali os tomatinhos, e aqui cebola e alho. Ali tem um caixão de banana também, tinha esquecido de mostrar. Então, de hortaliças foi isso, ainda falta comprar alface, espinafre, couve, mas a minha mãe, ela sempre vai numa horta de domingo, hoje é sexta, então no domingo ela vai pegar pra mim, e daí ela me traz, porque no mercado não é tão bom, não é tão bonito, e é mais caro do que na feira. Na feira eu compro um mação de espinafre que dá tipo pra 2 semanas, tranquilo, e paga tipo 3 reais, é muito barato. Fora isso, deixa eu mostrar o que mais a gente comprou. Minha mãe foi dando várias dicas, porque, né, a primeira compra, a gente não sabe direito. Comprei cândida, 1 pacotinho de guardanapo de boca, 1 vinagre pra pôr na salada, 1 pacotinho com 3 escovas de dente, 1 pasta de dente, porque eu tinha trazido algumas dos meus pais da casa deles, e sabonete também eu trouxe alguns. Mas eu comprei 6 sabonetes. Ele é bem cheirosinho. A gente usa ele, usava na casa dos meus pais. Minha mãe falou que é sempre bom ter uma caixinha de palito de dente, então comprei. Ela falou pra comprar palha de aço, Bombril. Pra essa sacola é isso. Fora isso, pegamos também 1 vidro de palmito. O Matheus não gosta, mas eu sou apaixonada por palmito. 1 pacote de pão de forma. 1 pacote de tortilhas, né, Rapidez. Ai, Deus. Peguei também como chama isso? Filtro de papel pra fazer café. A gente não toma café, eu particularmente não tomo, o Matheus toma bem de vez em quando. E a gente vai ter, acho que uma cafeteirinha, mas aí minha mãe falou pra comprar o pó, o filtro, e depois eu preciso comprar o pó, porque ela não tinha o que minha mãe queria.
um leite só, porque a gente não toma. Bolacha de arroz. Isso aqui com guacamole fica divino, tá? Eu amo. Coloco um pouquinho na frigideira pra dar uma tostadinha e faço um guacamole. Nossa, fica uma delícia. Um snack saudável, muito bom. Peguei também orégano. Peguei sal, pimenta, que já tá lá no uso. Canela. Mais um macarrão sem glúten, porque o glúten inflama meu corpo, prejudica a minha acne. Então, eu sempre evito glúten, laticínio, açúcar, tento evitar. Eu já tenho um pacote e meio na gaveta, então peguei só mais um do parafuso. Eu não vivo sem pipoca. Sério, eu amo pipoca. Essa daqui é sem glúten também. Outra coisa que eu amo são chás. Eu sou viciada em chá. Comprei de capim-cedreira e de hortelã. Amo. Por mim, eu teria uma coleção inteira de chá. Ah, tem mais um também. Comprei o chá mate. Grandão. Dá pra fazer gelado agora que tá calor. E colocar um limãozinho, fica tudo. Um fermento pra fazer bolos. Bolos fitness. 2 kg de feijão. Um pacotinho de bicarbonato de sódio. Uma caixinha de amido de milho. Peguei também 3 polpas de tomate, dessas de caixinha assim. Era isso dessa sacola, acho que tem mais uma só. Peguei sabonete pra colocar no banheiro pra lavar a mão. 4 esponjas de lavar louça. Um pacotinho de papel alumínio. Peguei também um de plástico filme que já tá no uso, que eu usei pra embrulhar a carne. Mais um álcool, que eu trouxe um da casa dos meus pais, mas já peguei mais um. Eu preciso comprar um borrifador pra usar, que eu prefiro. Aí peguei saco de lixo também pra colocar no lixo reciclável. Eu acho que esse de 15 litros dá, porque o meu lixo não é muito grande. 3 pacotes de sabão em pó. Minha mãe gosta dessa marca aqui, Surf. Ela falou pra pegar também alvejante sem cloro, acho que é esse o nome. É tipo Vanish, só que não é da marca Vanish. Pra tirar mancha das roupas. Um Veja, que não é Veja também, é de outra marca, mas sabe? Todo mundo conhece como Veja. Mais um detergente. Na verdade, eu peguei 2 detergentes. Mãe, deixa eu achar o outro. Peguei um amaciante pra lavar roupa. Um tinha do grande que eu peguei o pequeno. E eu amei esse detergente aqui. Minha sogra que trouxe de maçã. Ele é muito cheiroso. E aí, antes eu peguei um desse porque não tinha de maçã. Peguei também saquinho de lixo pra pia, pro banheiro. Esse daqui é bem cheiroso, ele tem cheirinho de lavanda. Foi tudo isso que eu comprei. Vou pegar a notinha pra falar pra você quanto que deu, porque eu sei que se você ainda não mora sozinho, provavelmente você tem curiosidade de saber quanto mais ou menos dá, né? Então, peraí. O que dava pra comprar no atacadista, a gente comprou, porque sai mais barato. Ó o tamanho da lista. No atacadista, deu R$658,26. E depois, a gente tem um mercado aqui na minha cidade que ele é muito bom pra frutas, verduras, legumes. Então, o que tava ruim no atacadista, a gente pegou lá e deu R$248,79, mas é misturado com coisas da minha mãe. Não vou saber dizer agora exatamente quanto deu, mas mais ou menos metade disso, tá? E a minha ideia é que o que a gente comprou de limpeza dure pro mês todo. E o que a gente comprou de comida normal, o arroz vai dar pro mês todo, mas o resto mais ou menos 15 dias. Então, as carnes, as frutas, os legumes, talvez precise comprar um pouquinho mais. Então, a minha ideia é essa, sabe? Que dure pra pelo menos 15 dias. E aí vai dar mais ou menos pra ter uma ideia de quanto a gente vai gastar no mês. O mercado é meio imprevisível, né? Você tem que fazer e ver o consumo e tal. Mas fazendo as marmitas, que é o que eu quero fazer, vai ficar muito mais prático e vai dar pra gente controlar muito mais, porque a gente já tem a quantidade certinha que a gente come. Quero fazer marmitinha também, tipo, de salada de fruta, pra gente poder comer mais saudável, né? Porque se tem ali uma coisinha mais fácil acesso, que seja meio gordice, né? Seja, não seja saudável, a gente acaba sempre preferindo do que descascar uma fruta. Outra coisa que eu fiz, eu não comprei besteira. Não comprei bolacha, não comprei sorvete, não comprei chocolate. Eu até preciso comprar uma barrinha de chocolate pra gente fazer uns doces saudáveis, que eu tenho uma pasta no Instagram de salvos cheio. Mas eu acabei esquecendo de pegar, então depois a gente pega. Mas é isso, depois eu vou contando se isso daqui deu pra 15 dias ou não. E qualquer dúvida que você tiver em relação à alimentação, deixa aqui nos comentários. Comenta também se você quer o vídeo das marmitas pra eu poder saber. Agora eu vou organizar tudo isso nas gavetas e esperar o Matheus chegar, porque ele deve estar chegando no trabalho daqui a pouco. Thank you.
Não acredito que eu fiz isso.